Fala Libra, como vocês estão? Espero que vocês estejam muito bem. Sejam todos muito bem-vindos ou bem-vindas ao canal Magic Oracle. Meu nome é Amanda. E se você não é inscrito no canal, já se inscreve, já ativa as notificações. E essa leitura é uma leitura geral para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente e Júpiter no signo de Libra. Pegue aquilo que ressoar e se não ressoar nada, já sabe, dê uma olhada também nos seus outros signos fortes do mapa aqui no canal. Certo, Libra? Lembrando que é uma leitura geral e atemporal. Não tente forçar nenhuma situação para a tua realidade, ok? Pega aquilo que realmente você sentiu que bateu aí na tua energia, certo? Eu vou abrir a leitura de vocês com o tarô Knight Sun, ok? Vamos lá, pessoal. Ó, gente, não adianta vir aqui nos comentários colocar que meu cachorro tá latindo muito, não sei o quê. Gente, eu não posso fazer nada. Tá. Posso fazer nada. Eu não vou parar meu cachorro, amarrar ele, fazer todo um, né? Vou fazer isso por causa de beleza, né, gente? Tem coisa que não tem como controlar. Então, por favor, já tô recebendo uns comentários aí que vou te falar. Antes eram os meus gatos, depois passou a ser meu filho, agora meu cachorro. Ah, pelo amor de Deus, né, gente? Eu, hein? Respeitem. Vamos lá, pessoal. Knight Sun para Libra. Nossa, já voou? Não, calma aí. Knight Sun para Libra, o que nós temos? Página de Copas, uma nova oferta romântica ou um pedido de desculpas. Vamos entender, vamos entender. Vamos entender. Sete de Ouros, uau. Aqui a gente tem Rede de Touro. Dois de Ouros. No fundo do deck, o Mago. Cinco de Pentáculos. A Justiça. Seis de Espadas. Três de Copas. Meu Deus. Aqui, ô Libra, a gente tá falando de uma situação em que ou você ou alguém, não sei, tá assim, lidando com dois contextos ao mesmo tempo. Né? A gente pode estar falando de triângulos amorosos, a gente pode estar falando de questões energéticas, né? Você se desdobrando para um trabalho ou para uma relação e tal. Tem muita essa coisa de pisar em ovos também, um pouco disso. Só que a carta do Mago aqui, a gente tem energia de Virgem. Cinco de Ouros, a Justiça. Aqui, aqui a gente pode estar falando de romance. Ô Libra, aqui ele tem um grande ensinamento nessa dinâmica toda, independente do que seja. Eu estou sentindo que você está se esforçando muito para uma situação. Tá perdoando, tá se reconciliando, tá entendendo, tá dando uma nova chance. Ou pode ser, ao contrário, volto a dizer. Pode ser uma questão de trabalho que você tá ali tentando e tal, aquela coisa. Mas o que eles estão falando claramente é que seus esforços não estão sendo em vão aqui, tá? Por quê? Porque já está no caminho de vocês, se isso já não está acontecendo, tá? Uma energia aqui de liberar uma questão de falta, assim, de se sentir rejeitado, de se sentir abandonado, negligenciado. Só que aqui a gente tem uma, ó, duas, três, quatro, cinco. A gente tem cinco situações ao longo do tempo dentro desse contexto. Então, vou colocar assim, cinco separações. Terminei e voltei cinco vezes com a pessoa que eu tô. Ou eu fico oscilando muito energeticamente nessa situação de trabalho, de relacionamento, independente da forma. Que todas essas etapas foram de aprendizado em alguma coisa para atingir essa justiça aqui. Aqui a gente tem a energia de vocês. O que, que eu quero dizer com isso tudo? Não sei se vocês entenderam alguma coisa. Eu digo que sim.
Mas é um assunto meio que quase de um algoritmo meio complexo dentro da espiritualidade, que é o seguinte: eu consigo visualizar na energia de vocês, Libra, uma linha do tempo de situações problemáticas e caóticas dentro desse ponto, dentro da situação romântica, dentro do trabalho. Ou foi uma, vou desistir, vou largar tudo, não quero mais essa pessoa, ou essa pessoa errou 50 vezes, ou não sei o que que aconteceu, e cada etapa foi um aprendizado. Um aprendizado aqui de essa situação não quer te sacanear, não quer te passar a perna, sendo que você teve que lidar com isso, não, mas será que essa pessoa, será que esse trabalho, ele tá falando que foi uma superação que você teve. Você viu essa situação de uma outra forma aqui, tá começando a ver de uma outra forma as intenções reais dessa pessoa, tá começando a mudar alguns pensamentos, alguns padrões aqui de sabe, sair daquela atmosfera passada de derrota, de covarde, de ser covarde, um monte de coisa, e saindo dessa energia de escassez, de falta, de não é pra mim, não mereço, não tenho que estar aqui, saindo disso. Olha quantas etapas aqui. E agora, nesse exato momento, você tá na energia do mago, marcando maior, que é o seguinte: Libra, agora você entendeu. Você entendeu, você conseguiu visualizar todo o cenário, eu te dei aqui o cenário também, se você não tinha conseguido, você entendeu? Tá aqui nas suas mãos, você tem todas as ferramentas necessárias para fazer essa situação desenrolar, para fazer essa situação acontecer, só que você ainda vai ter que lidar com essa coisa aí de... Tô levando duas energias ao mesmo tempo, meu Deus, mas eu tenho que... Leva. Porque no final, vai valer a pena isso tudo. E já tá valendo. Por quê? Porque além de você tá aprendendo com essa situação, independente se você vai continuar com a pessoa, mas você tá aprendendo, os seus esforços não estão sendo em vão. Não é a mesma situação que você viveu no passado. E se tiver que perdoar, perdoa. Libera isso, tá? Independente do que for. Já começamos com tudo. Libra. Vamos lá, Libra. Vamos ver aqui com o tarô da bruxa moderna. Vamos lá, Libra. Vamos ver aqui. Para outros, eu não tô sentindo uma energia de término, não. Eu tô sentindo uma energia de reconfigurar. Tá pesado demais para alguém, a pessoa do lado entendendo, e é isso e vice-versa. E tem essa energia de reconciliação. Mas pode ser que haja alguém termine, tá, gente? Vamos lá. Caminhão passando. Vamos lá, Libra. No fundo do deck, a gente tem... Vou esperar só passar. Obrigada. Novamente o sete de pentáculos. Olha aqui você esperando a colheita. Tá vendo aqui que isso aqui é um corpo humano? E nesse corpo, nós temos todas as energias dos chakras aqui, né? Então, o que que acontece? Todas essas vibrações que você experienciou ao longo do tempo nessa situação que foi problemática, que você teve que bater de frente com você, com a situação, olhar pra isso e ver o teu passado, tá te reequilibrando aqui. Tá fazendo você entrar no eixo com você mesmo. Então, assim, não foi em vão e não vai ser. E aqui tá reforçando que você tá esperando, possivelmente, a colheita disso, mas você já tá recebendo a colheita disso tudo. Só aproveita o que você tá recebendo, tá? Vamos lá, Libra. O que mais, Libra? A morte. Renascimento. Rainha de paus, energia de fogo, Áries, Leão, Sagitário, podem ter forte no mapa ou podem estar ligando com algum desses signos. Para alguns, agora tá me confirmando, quando a gente vai abrindo, a gente vai lendo, a gente vai vendo, uma possibilidade de terminar algo que estava desequilibrado. Não é que não era em vão o que você fez, não foi em vão, mas estava já num processo de desequilíbrio. E você foca na sua independência. Vamos entender, tá? Para alguns já é essa a mensagem. O julgamento. Nossa, Libra, dois arcanos maiores. Morte, rainha de paus e julgamento. Quatro de pentáculos. O que mais, Libra?
O Eremita? O Eremita. Três arcanos maiores. É, obviamente, a gente tá falando de uma situação espiritual aqui. Um final de um karma. Existe uma finalização de um karma. Mais uma. Vou tirar até mais uma. Mas é que é uma finalização de um karma. A espiritualidade, ela quer que você se desapegue de um ciclo passado. E quer te dar essa nova oportunidade. E já tá na tua energia. Que a gente tem energia de virgem e escorpião. Três vezes. Um, dois, três. Quatro arcanos maiores. O diabo. Meu Deus do céu. Fundo do deck. Cavaleiro de pentáculos. Pagem de paus. Cavaleiro de espadas. Quatro de espadas, três de paus, rainha de copas. Eu tô sentindo que é uma questão de vocês. Eu não vou afirmar que é uma questão externa. Não tô sentindo isso, não. Porque a gente tem um, dois, três, quatro. Quatro arcanos maiores pra dizer que o problema não tá no outro. O problema, a reestruturação está em vocês aqui. Então, eles estão dizendo o seguinte: não vai adiantar nada, Libra. Você querer terminar uma situação concreta, sair de um trabalho, de uma relação, se você não tem uma iluminação, não tem essa iluminação aqui sobre as questões que você está pegada. Eles estão falando para vocês assumirem, aqui a gente tem energia de Capricórnio também. Se tiverem forte no mapa, assistam. Para vocês se desapegarem do medo de estarem sozinhos, sozinhas. E se manter num contexto aqui. Por isso. Eu tô com medo de ficar sozinha. Aí você fica com a pessoa. Ou tô com medo de encontrar um outro trabalho e não ser bom como tá sendo. Aí você fica nesse trabalho. Cara, aqui, claramente, deixa eu só ver aqui no fundo do deck, a gente tem a justiça, três de copas. Cara, aqui é o seguinte, você pode ficar ou você pode ir. Nas duas situações você tem um êxito. Talvez, longe dessa situação, vai ser mais difícil de você ver as coisas como realmente são, tá? De você se compreender melhor. Porque aqui eu vejo que tem uma ajuda do plano espiritual para você se enxergar perante essa situação. Às vezes a gente fica muito tempo sozinho, sozinha, e a gente não consegue encontrar os defeitos. Então a gente precisa ser desafiado. É o que eles estão falando. E é nessa situação que você está sendo desafiado, desafiada. A soltar, principalmente, se você passou por muito tempo aí atrás, há um tempo atrás, se você estava numa situação de muita toxicidade, também estamos falando disso, você tá limpando aqui todos os seus chakras, iluminando, um, dois, três, quatro, todos os seus chakras para uma iluminação aqui, para você voltar a ser quem você realmente é, só que isso demanda tempo. Então não é uma questão de desistir ou ficar, é uma questão de se reestruturar internamente, Libra. E essa situação, ela tá te possibilitando isso. De uma forma boa? Não, o resultado pode ser bom, mas é doloroso aqui. Isso está te tornando uma pessoa mais madura espiritualmente. Tá? Pois é. Vamos entender? Ó, e o cavaleiro de ouros aqui pode ser alguém de terra, touro, virgem, capricórnio. Tá? Às vezes você já tá lidando com essa situação, com essa pessoa, tendo que lidar com a tua energia passada, os seus BOs, mais a situação, o trabalho, mais a situação de conflito interno, essa transformação toda. Mas aqui eles estão falando pra você não desistir da situação específica. Porque a tendência aqui é evoluir, a tendência é melhorar. Mas se você falar pra minha mãe, eu tô cansado, não aguento mais. Então termina, segue teu caminho, se cuida de você, faça terapia, faça limpezas, rituais, o que você sente bem. Mas conecte com você aqui. Você tá um pouco desconectado, estamos falando muito disso. Existe uma desconexão, esqueci a palavra.
da tua questão espiritual aqui, focando muito nos seus medos na matéria, de perder ou de ter muito aquela situação, de ter muito dinheiro ou de ficar apegado à pessoa. E é isso que te limita. Você precisa se libertar desse apego, tá? É essa libertação que vocês precisam ter. Vou abrir com o baralho que tá dentro do meu altar cigano. Eu sempre falo isso. Vamos poder entender essa leitura. Uma Libra. Vamos ver aqui. Renascimento espiritual, seis de paus, a carta da vitória. Então, as de copas, vencendo obstáculos emocionais. Eu tô sentindo que é muito uma energia interna. Você vencendo situações que pegam muito no teu emocional. E aqui eles estão falando pra você, quanto mais você se manter firme, os resultados vão ser bons aqui pra você no final. Não desiste agora. A morte para a Libra. As de copas com a morte. Gente, a gente tem uma transformação. Ah, teve uma tiragem de Libra que eu coloquei a transformação de uma situação. Eu vou deixar aqui em cima no card. Eu vou deixar aqui em cima no card para vocês verem. Porque é exatamente isso que eu sinto. Três de paus. Rei de paus. Oito de espadas. Novamente aqui a gente tem uma energia de um homem, arquétipo homem, mas pode ser uma mulher do passado que tem apego a vocês, e eu sinto que o apego que vocês têm perante essa pessoa já não é mais romântica. Eu sinto que vocês têm um apego de situações passadas, de traumas, e talvez vocês acham que não vão encontrar uma nova pessoa após essa, mas aqui tá falando que sim, vocês vão encontrar. Se vocês terminaram uma situação com alguém atualmente e o passado ainda interfere na energia de vocês, existe uma reconciliação para acontecer. Tá? Para outros, há possibilidade também, claro, óbvio, de terminar uma relação e focar em si mesmos. Adapta na melhor forma. Mas, no fundo do baralho, eu tô sentindo que essa interferência toda aqui, essa transformação tem a ver com o passado de vocês. Por isso que eles estão batendo muito na tecla para vocês não desistirem do que vocês estão fazendo atualmente. Vocês precisam curar o passado de vocês, compreender e curar aqui. Tá? Aqui tá muito voltado para aquela coisa, não consegui realizar no passado com aquela pessoa, então a próxima pessoa que chegar, ou o trabalho que chegar, não vou conseguir realizar também. Então é esse tipo de mentalidade que eles estão fazendo você cair em si de que já não dá mais para ficar. Por isso que tem essa transformação aqui desse apego. Rainha de paus. Nove de ouros com a rainha de paus. Cara, absurdo, porque obviamente, absurdo no sentido positivo. Obviamente, a gente tá falando de muito mais independência financeira e pra muitos existe essa energia de estar solteiro. Eu não dependo de ninguém. Quando você entrar em sintonia e falar, cara, eu não dependo de ninguém, não dependo dessa pessoa, não, você tá no caminho certo. Tá? Eu não dependo. Você está no caminho certo. E é isso que eles estão te tirando de uma dependência emocional aqui e tóxica que você viveu o tempo todo. Rei de ouros no fundo do deck. Rainha de espadas. Aqui a gente tem um casal. Sete de copas. E a gente tem um rei de espadas misturado aqui. Ou seja, pode ter uma terceira pessoa envolvida nessa situação. E às vezes não é nem direta. Às vezes não é direto, Libra. Tá? Aqui me fala de uma proposta nova. De romance chegando pra vocês. E pode ser que você já esteja numa relação. Eu tô me falando aqui. Tá? Mas pra outros, eu vejo uma... uma energia de...
o passado interferindo energeticamente numa situação atual. Tá? O julgamento, por favor. 10 de copas com julgamento. Merecimento disso tudo aqui. 2 de espadas. Valete de copas. 4 de espadas. 3 de copas. Gente, aqui a gente tá falando de uma proposta de uma situação passada que pode vir a retornar pra vocês, tá? Então, se você já teve uma relação com alguém no passado, bem no passado, mas muito, não a pessoa tóxica que eu falei. Ou uma pessoa que você queria muito ter uma relação, temos uma proposta aqui. Alguém te oferecendo e talvez você já esteja numa relação. Para outros, eu vejo vocês saindo desse processo realmente de ilusão aqui, ó. Página de copas de novo. Valete, né? Para reafirmar que vale a pena dar uma chance para esse contexto. Para outros não tem passado, não. Para outros é... Eu não quero o passado traumático na minha vida. Eu quero essa pessoa aqui. Então, eu vou me empenhar para focar nisso e deixar e me desapegar desse passado. Mas para outros tem essa possibilidade de alguém, uma oferta de amor aí para vocês, em breve. Hã? Quatro de pentáculos. 7 de espadas com 4 de pentáculos. Ai de ouros, 3 de espadas. 5 de paus. Tem uma energia fortíssima de autossabotagem, ainda voltado para essa questão do passado, focando muito nisso aqui. Tá? É, mas aqui. Gente, tem fortemente uma influência de uma terceira pessoa aqui, tentando se manter presente na vida de vocês. E volto a dizer, não é alguém oferecendo uma proposta romântica. Não, é uma interferência negativa que eu sinto. Ou tentando tirar dinheiro de vocês, ou tentando se manter ali, você não quer mais, e essa coisa tá aqui... Sabe? É como se fosse assim, eu tô numa nova relação e tem um ex. A ex me matazanando a vida. E você não consegue se desvincular disso. Tem alguma coisa que impede isso ainda. Só que aqui tá falando que tem que tomar cuidado. Você vai ter que lidar com essa situação ainda por um tempo. Por um tempo. Mas você tem que tomar cuidado pra não interferir na tua energia. Mas que seja difícil aqui. Tá? A eremita, por favor. 4 de ouros com a eremita novamente. Que a gente tem energia de virgem com 4 de ouros. Rei de copas, valete de copas, 2 de paus, 2 de espadas. Olha, tem alguém aqui também na energia de vocês, que a gente tem energia de virgem, pode ser, tá? Eu gosto de falar os signos, mas não se apega a isso, não. Que quer realmente, assim, mudar tudo. Ó, o 2 de copas aqui. Vem em vocês uma possibilidade de se transformar espiritualmente. É, de se mudar para estar com vocês, ou seja, de se reconstruir, de se mudar, sabe? Tipo... Mudar a visão de si mesmo pra poder estar com vocês. Eu vejo esse esforço aqui de alguém. Por isso que eu tô falando que isso tem muito a ver com a situação de romance atual de vocês. E eles estão batendo muito nessa tecla. Que nesse momento estão num processo de muita confusão, de reajuste, de limpeza, de muita coisa. Não é pra vocês ficarem se apegando nas intenções da pessoa que vocês estão. Né? Porque aqui tá tudo certo. Para alguns tá tudo certo, para outros você tá uma bosta, vamos falar assim, termina. Mas eu não tô sentindo isso não, eu tô sentindo que vocês se reequilibrando emocionalmente, vocês viveram muitos momentos tóxicos aqui, o diabo.
Dois de espadas com o diabo. Putz grila, quase que eu xingo agora. Seis de paus, sete de ouros, dois de copas. Galera, eu vou ser muito sincera com vocês. Vocês estão com medo, vocês estão preocupados, vocês estão, putz, muito claro, estão dependentes emocionalmente de vocês, podem ver seus papéis, mas aqui eu sinto vocês aqui numa ilusão, vocês criando uma ilusão, não a situação que vocês estão vivendo, não, tá? Cuidado, pra achar que a pessoa que vocês estão é a pessoa que vocês têm que terminar, calma, gente, aqui tá falando pra vocês avaliarem o contexto, tá? Que esse dois de espadas com o diabo é muito de vocês aqui. É muito da mente de vocês. E o seis de paus com sete de ouros e o dois de copas. Olha isso aqui. Temos aqui uma vitória certa. Principalmente quando é uma questão romântica. Rei de ouros. Aí de paus. Tem uma vitória certa aqui. Um reajuste aqui. Tem uma... Vocês tendo uma nova visão sobre essa pessoa, sobre essa situação, depois que isso tudo passar, tudo isso vai passar, mas calma, não toma nenhuma atitude agora. Agora. Tá? Lógico, se tiver violência, se tiver agressão, você tá muito mal, se afasta, entendeu? Fica no teu momento. Não, se tiver agressão, termina. Chama a polícia e termina. Mas fica no teu momento, cuida de si, você tá no momento de cuidar de você aqui. Vamos ler com pergunta ao oráculo, por favor. Obrigada. Da mesma maneira que adquirimos um hábito, podemos esquecê-lo ou modificá-lo. Esse processo exige disciplina. É preciso fazer diferente, de maneira consciente, sair das zonas de conforto. Exatamente o que eu falei nesse tempo todo. Esses arcanos maiores me falam de vocês tendo que ver a vida de forma diferente depois de muito tempo numa situação tóxica. E de que essa situação que vocês estão vivendo não é assim. Todo mundo tem problema, a outra pessoa, todo mundo tem BO aqui. Mas estão juntos para tentar se ajudar. E tá fluindo, maravilha. Mas se não, termina. Tá. Persevere! Olha isso. A realização é, na verdade, o percurso entre a ideia original e a sua concretização. Depois do impulso inicial, a disciplina será sua maior aliada. Traça uma estratégia detalhada. Libra, aqui eles estão falando para você se manter nessa situação. Só que o que está sendo encerrado aqui, necessariamente, não é o contexto. É uma questão interna. A gente tem muito arcano maior, muito um arcano... Cara, é a maneira de vocês verem a situação. De vocês se verem. É isso. Por mais que termine e depois volte, perfeito, tudo bem. Porque pode ser, terminei e fiquei um tempo sozinho... Tô focando nas minhas questões materiais e de repente essa situação ela volta e agora a gente vai ser feliz. Pode ser também. Alegria é a bússola da evolução espiritual. Se sua atividade está lhe trazendo tristeza, volte-se como uma criança para o encantamento e mude o que estiver ao seu alcance. Porém, não tente, em hipótese alguma, mudar os outros. Se você quer mudança externa, mude sua forma interna. Cara, exatamente o que eu falei o tempo inteiro. A mudança não tá no outro, tá em vocês, cacete. Vamos acordar pra vida. Certo, Libra? É isso que eu tenho pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Em breve tem mais vídeos aqui no YouTube. Beijo.